Há 50 anos, o africanista e humanista Amílcar Cabral era assassinado em Conakry. Foi em 1973. Qual o legado de Amílcar Cabral? Os seus ideais sobreviveram ao tempo? Cabralismo deveria ser uma corrente académica? Está a iniciar o África Agora, aqui na Voz da América. Muito boa tarde. Este é o África Agora desta sexta-feira, 20 de janeiro. Transmitimos a partir de Washington, D.C. Eu sou a Mayra de La Salette. Nesta edição do África Agora, falamos sobre o legado do africanista e herói da luta pela independência das ex-colónias portuguesas, Amílcar Cabral. Antes de irmos ao tema, vamos falar sobre ideologia de Cabral. Vai além da luta pela independência e para além de África. Há alguns anos falei com o documentarista Val Lopes, que estuda Amílcar Cabral e defende que, da mesma forma que existe marxismo e gaullismo, também deveria haver cabralismo. Toda terra tem seu mãe. Toda cultura tem sua história. Todo povo tem seu herói e toda luta seu martir. Eu nasci na Europa. E sou de origem cabo-verdiana e, como uma pessoa de cor na Europa, às vezes temos problemas de identidade. É difícil encontrar-se a si próprio e saber quem é que somos. E através da Amílcar Cabral eu comecei a descobrir quem é que eu sou. E a ideia de cabralista basicamente foi de pegar a ideologia dele e tornar esse Cabral para cabralista. Da mesma forma que temos, por exemplo, Karl Marx, marxismo. Fidel Castro, castrismo. Teve Charles de Gaulle em França, gaullismo. E acho que é importante de desenvolver esse tipo de ideologias africanas, porque, por exemplo, a maioria de vezes, quando eu falava da Amílcar Cabral com pessoas académicas ou pessoas um pouco mais educadas, a tendência é sempre de reduzir o africano e de dizer que o africano inspirou-se nos outros. Quando estás a falar do Amílcar Cabral, vão rapidamente dizer que ele era marxista. Tinha essa inspiração, mas não é que ele era marxismo fundamentalmente. Por isso que eu acho que um homem que escreveu o número de livros que Cabral escreveu e cujos livros são estudados agora por académicos, por filósofos, por pessoas da área que entendem dessas coisas, eu acho que esse homem merece de passar de Cabral para cabralista e de ideologia dele precisa ter uma definição, mesmo com uma palavra própria, como Karl Marx está no dicionário com o seu marxismo. A Carta das United Nations, ele pegou nesses valores e começou a aplicar isso na África. Ele disse que se não tivesse a lutar em Guiné, na Mata, pela independência da Guiné, ia estar a lutar em Portugal contra o regime que estava lá implementado, o regime de ditadura que estava de implementar em Portugal. O Cabral era fundamentalmente humanista, não só africanista, mas humanista. Tudo era sobre o ser humano. E nunca ele disse, eu estou a lutar contra o povo português. Ele sempre disse, estou a lutar contra o sistema e não contra o povo. E era um amigo do povo. Amílcar Cabral foi assassinado na Guiné-Conakry em 1973. Ele é chamado de pai das independências da Guiné e Cabo Verde. Passados 50 anos, como é que o legado de Cabral é visto? O nosso repórter Eugênio Teixeira, em Cabo Verde, falou com algumas pessoas na cidade da Praia. O contributo de Amílcar Cabral na condução da luta de libertação da Guiné-Bissau e de Cabo Verde, que culminou com a proclamação da independência dos respectivos países, é valioso, considera o estudante Lucas Fortes, quem deseja que os jovens passem a se aprofundar mais os conhecimentos sobre a história do país e valorização dos principais líderes. Eu acho que o maior legado de Amílcar Cabral que ele nos deixou é a força de acreditarmos que podíamos fazer coisas diferentes e que podemos mudar o mundo e mudar muitas formas de pensar de todas as pessoas. A grandiosidade da figura de Amílcar Cabral é destacada pela estudante Cláudia Xavier. Um grande homem,
primeiramente para Cabo Verde, porque é ele que lutou para a nossa independência. Para o sindicalista João Pires, Amílcar Cabral merece todo o respeito dos cabo-verdianos devido à prestimosa contribuição dada no processo da luta de libertação. Entende que as autoridades do país devem promover mais a figura do líder histórico. Foi um cidadão que é descendente da Guiné e Cabo Verde e fez muito, pelo menos por esses dois países. E ele merece, como eu disse, todo o respeito dos cabo-verdianos. Eu acho que os políticos que temos em Cabo Verde, pelo menos esses dois partidos que têm vocação de governação, é que têm essa responsabilidade de fazer e passar mensagem à sociedade civil da obra do Amílcar Cabral e por forma também de dar mais brilho a essa grande figura que temos, que é o Amílcar Cabral. Na opinião de Italvina Pires, ainda há grande déficit no que tange a valorização da figura de Amílcar Cabral. Falta muito para falar sobre Amílcar Cabral na escola, com as crianças, e dar o seu papel importante na construção de Cabo Verde. Manuel Ribeiro lamenta o facto de Cabral ter sido assassinado e não conseguido implementar outros projetos importantes que tinha para os povos de Cabo Verde e da Guiné-Bissau. Ele morreu muito cedo e não conseguiu ver realizar todos os seus sonhos. Fala-se muito pouco e o cabo-verdiano conhece muito pouco da sua história. Margarida Santos diz não ter dúvidas quanto ao contributo de Amílcar Cabral para a independência do arquipélago, por isso acha também que se deve fazer mais para honrar a memória dessa grande figura africana. Amílcar Cabral foi um grande homem para Cabo Verde. Lutou para a liberdade de Cabo Verde no jogo colonial. Tirou-nos da opressão colonial. E acha que nós temos sabido honrar o legado de Cabral ou precisamos fazer mais? Nem muita gente sabe honrar, mas eu honro Cabral porque é um homem digno que lutou, deu a sua própria vida para a vida dos povos de Guiné-Bissau e Cabo Verde. Pontos de vista de alguns cidadãos ouvidos na cidade da Praia sobre a figura de Amílcar Cabral. Eugênio Teixeira, a Voz da América. Esta semana o nosso programa aborda o legado de Amílcar Cabral. Cabral que nasceu em Bafatá, na Guiné-Bissau, e morreu na Guiné-Conakry em 1973. Foi assassinado a tiro. Nós tínhamos como convidada a professora Patrícia Godinho Gomes, mas infelizmente, por motivos alheios à nossa vontade e da professora também, não vai ser possível tê-la aqui. Vamos ter outra pessoa para falarmos de Amílcar Cabral, mas antes disso, lembrar que o documentário, a peça sobre o documentário de Amílcar Cabral, Cabralista, feita por Val Lopes, está disponível no nosso website www.voaportugues.com. Cabral era visto como um humanista, como um africanista, alguém que defendia mais do que só a liberdade do povo da Guiné-Bissau e de Cabo Verde, mas de todos os povos. Tal é a evidência que Val Lopes faz na nossa entrevista, que foi de dizer que Cabral defendia que se não estivesse em África a lutar pelo povo africano, estaria em Portugal a lutar pela liberdade do povo português na altura. Nós vamos ter então Álvaro Lugero Andrade, ele é o nosso colega, é chefe de redação aqui da Voz da América, do Departamento em Português, e vamos falar com Álvaro sobre este legado de Amílcar Cabral. Álvaro, uma das grandes perguntas que se faz hoje é: onde é que ficou o legado de Amílcar Cabral? Ele vive? Mayra Graçaretti, e também a todos que nos acompanham aqui no África Agora. Bom, há muitos que dizem que Cabral vive mais fora da Guiné-Bissau e de Cabo Verde do que dentro de Cabo Verde e da Guiné-Bissau.
países pelos quais ele lutou pela independência. Jacques Cabral é muito estudado fora. Aqui, por exemplo, somos aqui nos Estados Unidos, em Harvard, há muitos investigadores aqui nos Estados Unidos e também em Portugal, na África do Sul, que estudam Cabral, mas nos nossos países, particularmente Cabo Verde e Guiné-Bissau, esses estudos são incipientes. Já há várias obras feitas em torno da luta em si, em torno, e também muitas em torno do assassinato. Continua-se a perguntar quem foi que matou Amílcar Cabral. E há menos obras que trabalham o seu pensamento, particularmente no campo da educação, no campo da cultura e no campo também da agricultura. O Álvaro falava da importância de estudar Cabral, de ter Cabral nos currículos escolares, quer eles sejam a nível académico, quer eles sejam a nível um bocado mais abaixo, não é? Que é liceal. E o Álvaro destacava aí que aqui nos Estados Unidos, na Universidade de Harvard, existe este estudo de Cabral, mas que nos nossos países, Cabo Verde, Guiné-Bissau, e eu desconfio que nos outros países de língua portuguesa, no continente africano, portanto Angola, Moçambique e São Tomé e Príncipe, se passa o mesmo, não se estude Cabral, não se estude o cabralismo, como seria de esperar, Álvaro? Estava a dizer que a nível das escolas continua a haver um fosso. Vimos na reportagem de Cabo Verde e também na nossa emissão de rádio vamos ter uma reportagem da Guiné-Bissau em que há inclusive veteranos de guerra que dizem que Cabral tem de ser estudado, mas depois de um longo período seco em que encontrar um livro de Amílcar Cabral no mercado é coisa difícil, hoje a produção mostra-se relativamente farta para alguns, porque já que se começa a encontrar algumas obras sobre Cabral, por exemplo, da bibliografia recente, realça-se, por exemplo, a publicação pela Fundação Amílcar Cabral, que está na cidade da Praia, de Pensar para Agir Melhor, de 2014, e A Luta Criou Raízes, de 2018, um trabalho organizado por ex-companheiros de Amílcar Cabral, Luís Fonseca, Olívio Pires e Rolando Martins. São dois volumes que apresentam Amílcar Cabral no vigor das suas capacidades políticas e intelectuais. E temos Amílcar Cabral, ensaio da bibliografia política, e Amílcar Cabral, um outro olhar, ou seja, já há alguma produção, principalmente sobre o pensamento de Cabral. Cabral, eu estava a dizer que, não sendo eu um especialista em Cabral, a Mayra explicou o problema que tivemos com a nossa convidada para hoje, mas há algumas áreas onde Cabral deixou marcas. Na educação, por exemplo, Cabral defendia que o povo só se libertava através de uma educação, que não era apenas tirar os portugueses e colocar em dirigentes cabo-verdianos ou africanos ou guineenses, que os dois países iriam mudar, mas havia que mudar o povo. E ele criou uma escola piloto, de onde ele começou a educar as crianças com essa mentalidade transformadora. Este é um aspecto. Ele dizia que a luta de libertação era uma luta cultural, era uma revolução, era um grito pela cultura, porque ele afirmava que só com o conhecimento da cultura africana, em particular a cultura destes dois países, mas também ele abordava todo o continente africano, só com o conhecimento da cultura africana é que os povos podiam de facto se libertar, e não apenas pela mudança de colonos nacionais. O terceiro ponto, é importante vermos que Cabral, ele formou-se, ele era regente agrícola, ele formou-se lá e depois já foi para Angola. Ele trabalhou no interior da Angola, conheceu a realidade da Angola. Depois já foi também para Guiné-Bissau, ele também, onde ele conheceu a realidade do interior, e ele viu que a mudança passaria pela mudança do campo. Ele também trabalhou nesta área e depois, quando começou a luta, ele atacou esta área da transformação do campo como meio de produção para a independência das pessoas e para também a própria independência económica dos países. Portanto, esses aspectos não têm sido dissecados ainda sobre Cabral. Tem destacado muito os seus discursos, muito a questão da sua morte, mas estes eu acho que são aspectos importantes que ainda é possível estudar mais Cabral, e é o que os nossos, o que os amigos de Cabral continuam a dizer quando defendem que é hora de estudar mais Cabral. Parece que estou com um pequeno problema aqui na minha câmara, mas a Mayra pode-me dizer.
Exato. Já que... Álvaro, exatamente. O problema mantém-se, mas nós estamos a mostrar aqui algumas imagens enquanto o Álvaro fala deste memorial de Cabral que existe em Cabo Verde, na cidade da Praia. E eu aproveito aqui para colocar esta questão. Quando se fala em estudar Cabral, quando se fala nesta cátedra, não é, sobre Cabral, há também outra, há uma parte menos académica e que é uma questão que se coloca muito e que ao longo da semana os nossos internautas foram colocando sobre este tema, sobre o legado de Cabral, que é onde é que ele está? Está-se a viver este legado? Os países que conquistaram a independência sob este ideal de Cabral estão a respeitar o ideal de Cabral? Na opinião do Álvaro e daquilo que das entrevistas que tem, dos contactos que tem, o que é que podemos dizer sobre a prática dos ideais de Cabral? Olha, ainda hoje eu fazia um comentário numa rede social e alguém me perguntava por onde está a prática de Cabral, onde está a prática de Cabral. Este também é um grande debate que acontece em Cabo Verde e na Guiné-Bissau. Muitas pessoas com quem falo, e também por ser cabo-verdiano, também conheço a Guiné-Bissau e por ter entrevistado muitas pessoas através de todos esses anos de jornalismo, há uma ideia de que não se estudou bem. Os líderes, inclusive os líderes que estiveram lá de Cabral, devido à necessidade de pôr comida à mesa, tanto em Cabo Verde como na Guiné-Bissau, não se dedicaram muito a estudar Cabral, porque é bom dizer que eles estiveram lá de Cabral, mas também muitos deles não estiveram vivendo aqueles 7 ou 8, aqueles 10 anos em que Cabral esteve na luta de 63, praticamente até 73, quando ele foi morto, ao lado de Cabral todo dia. Muitos estavam em outras regiões da Guiné-Bissau a liderar a guerrilha. Daí que muitos vieram conhecer Cabral pelos livros. A questão foi como colocar o pensamento de Cabral no mundo. Na altura, estava no meio de uma guerra fria, entre os Estados Unidos e a União Soviética, em que havia uma guerra pelas regiões, pelos países, entre esses dois países, e qualquer emergência de uma guerra, qualquer emergência de um poder, era atraído ou conquistado por um dos lados. E, particularmente no caso de Cabo Verde, houve esta tentação de se posicionar mais ao lado da União Soviética, ou mais ao lado dos Estados Unidos, e os líderes tiveram que encontrar um meio termo. Ao mesmo tempo que os países vinham de uma situação de muita pobreza. Ainda há dias eu dizia a um colega meu que em Cabo Verde havia menos de 10 médicos em 1975. Não, havia dois liceus até o 12º ano, até 11º ano de escolaridade. Ou seja, esses líderes tiveram que avançar rapidamente e o que agora se analisa é que o pensamento de Cabral ficou por trás. O pensamento que ficou atrás, muitas pessoas não conheceram o pensamento de Cabral e chega à abertura nos anos no final da década de 1980, 1990, 1991, e há uma nova realidade que para muitos sobre a qual Cabral não avançou. Os estudiosos dizem claramente que não. Aqueles que estudam Cabral, aqueles que foram colegas de Cabral, dizem que o pensamento dele extravasa o regime, se é um partido único, se é um regime democrático, para uma prática de vida que passa pela apropriação da cultura, pela apropriação do trabalho coletivo e pela apropriação da capacidade de cada povo poder criar os seus sistemas, de criar os seus meios de produção e de criar uma forma de distribuição de riqueza mais equitativa nos países. E não estaremos muito longe de dizer, ainda ontem li uma entrevista da Nadira Cabral, uma das filhas da Amílcar Cabral, onde ela dizia isso: avançamos alguma coisa no campo da educação, no campo da saúde, mas o pensamento de Cabral ainda está muito mais à frente daquele que se conseguiu realizar até agora nesses países, precisamente porque há um desconhecimento, inclusive de quem se diz trabalhista, inclusive de líderes que, como eu disse, ou por um desconhecimento real, ou por terem sido ultrapassados pela necessidade de colocar comida à mesa, deixaram as formas que Cabral deixou de formatação de políticas um pouco de fora das políticas que foram feitas nesses países, foram desenvolvidas nesses países. Esse é um bom, Álvaro, é uma boa forma de ver, de facto, que é uma coisa, é o desconhecimento da ideologia
de Cabral, de conhecer de facto o cabralismo e, por outra, essa necessidade que, com certeza, é uma necessidade transversal quando se está na luta, de se pôr a comida à mesa. Voltaríamos então a esta ideia de que, para que os nossos países avançassem neste pensamento de Cabral, é de facto necessário que se coloque Cabral nos currículos escolares. Álvaro. Sim, é verdade. Cabo Verde tem uma cátedra, a Universidade de Cabo Verde, a Universidade Pública, tem uma cátedra Amílcar Cabral, mas continua-se a criticar muito que não se estuda Cabral. E nós vimos nas reportagens, de facto, há que estudar. Estou a pensar, por exemplo, em vários livros sobre Cabral. O Mário Souza escreveu recentemente uma obra, A Última Lua de Homem Grande, que ele fala sobre Cabral. Ainda traz muitas revelações sobre o Cabral homem, não tanto o Cabral libertador. Há obras por exemplo, do próprio Cabral, Pensar para Melhor Agir, é uma das obras que marcam mais características e emblemáticas de Amílcar Cabral, onde ele fala de que para agir há que pensar e há que criar políticas. E este é um desafio que ficam para os governos atuais, é a capacidade de conseguir produzir que as academias possam produzir material que possa ser consumido pela sociedade. Há pouco tempo, no programa Agenda Africana aqui da Voz da América, eu falava com uma docente, uma investigadora cabo-verdiana, em que ela dizia que nos nossos países continuamos a consumir os livros produzidos na Europa e nos Estados Unidos, e que não se adaptam e que não se revêm, inclusive que não têm às vezes ligações com a realidade. Exato. Dos países africanos, e que devem ser os países africanos a produzir a sua própria competência. Exato. De acordo com as capacidades que vão ser criadas. E exato. Aí estaríamos a falar da necessidade de estudar melhor Cabral, para daí tirar lições e pensamentos que hoje seriam adaptados esses pensamentos à nossa realidade, em forma de instrumentos que a academia pode colocar à disposição dos decisores políticos. Exato, exato. E Álvaro, com certeza, a questão de Cabral, estudar Cabral, não está isolado. Quando falamos em estudar Cabral, falamos também nos outros heróis, não é? Os outros heróis africanos que não estão nos nossos livros e que certamente, se estivessem, dar-se-iam diferentes passos, compreender-se-ia melhor quais eram as intenções destes líderes da luta pela independência, destes combatentes que hoje, não é? Hoje celebra-se em Cabo Verde e na Guiné-Bissau o Dia dos Heróis Nacionais, e Guiné-Bissau acrescenta combatentes da luta. Portanto, quem são estes heróis nacionais? E não esperar chegarmos à academia, não é? É de pequenino que se torce o pepino, como se costuma dizer na gíria ou no ditado popular, e tem que se começar ao nível mais primário, ao nível elementar, e depois sim para os nossos líderes então avançarem no sentido da academia. Álvaro, o Álvaro dizia que falava há pouco tempo, ou que teve contacto com uma das filhas de Amílcar Cabral. A família de Amílcar Cabral tem também este peso, como que uma responsabilidade de manter este legado e de responder por ele. Das conversas que teve, diga-nos como é que eles sentem esta responsabilidade? Olha, eu citava Andira Cabral numa entrevista que ela deu ontem, que foi publicada ontem no jornal da Nação de Cabo Verde, em que ele dizia que, inclusive, ela até a idade adulta, ela não gostava de ser identificada como filha de Amílcar Cabral, porque ela sentia o peso desse legado de Cabral. E ela, como muito parecida também fisicamente com Amílcar Cabral, muitos a apontavam como sendo a herdeira de que teria que levar à frente o legado de Amílcar Cabral. E ela só veio entrar na atividade política partidária em 2014.
Ela cresceu em Cabo Verde, mas regressou para a Guiné-Bissau depois de ter formado, regressou para a Guiné-Bissau, e ela vive em Guiné-Bissau, é diplomata, trabalha no Ministério das Relações Exteriores em Bissau, e ela disse só em 2014 que ela veio aderir ao PAIGC, na Guiné-Bissau, por considerar que agora poderia dar uma contribuição, ou seja, ela reconhece que tinha esse peso nos ombros. Conheço mais a Iva Cabral, a filha maior, que é historiadora, que também se dedica muito à investigação, muito à história, revelar um pouco mais a história. Pelas conversas que eu tenho com a Iva Cabral, não senti que ela sentiria o peso de ter de ser a guardiã desse legado, porque acredito que ela entende que o legado de Iva Cabral é um legado mundial, é um legado que fica para a humanidade, é um legado que fica para Cabo Verde, para a Guiné-Bissau, e ela tem se dedicado muito a isso e tem divulgado muito aspectos da história da Iva Cabral, aspectos mais desconhecidos, menos conhecidos. É uma convidada habitué na Voz da América, sempre queremos falar com ela, contar as histórias e destacar principalmente este desconhecimento que se tem de Cabral. Ela muitas vezes, como investigadora, disse que há que se conhecer Cabral muito mais. Mas, regressando à tua pergunta, a Indira diz que sente este peso, não sei se a Iva sentirá este peso, mas o que é certo é que elas têm trazido cá fora esse legado de Cabral e sentem-se orgulhosas desse legado de Cabral. É bom não esquecermos, Mayra, que Amílcar Cabral foi considerado, por uma grande pesquisa feita no mundo todo pela BBC, como um dos 20 maiores líderes do mundo. Exato. O próprio Nelson Mandela dizia que países que têm líderes como Amílcar Cabral não devem invejar nenhum outro tipo de líderes, devido ao seu pensamento. Ele considerava Amílcar Cabral um dos maiores pensadores, se não o maior pensador africano, e de facto o pensamento de Cabral extravasa Cabo Verde e Guiné-Bissau e toca toda a África. É bom dizer também que antes da luta, inclusive antes de ir para Angola e antes de ir para Guiné-Bissau, Miguel Cabral conviveu com moçambicanos, com angolanos, com santomenses e, logicamente, com cabralenses guineenses na famosa Casa do Império em Portugal. Portanto, há um caldeirão aí de nacionalistas, de onde, exato, saíram também, de onde foi o embrião para vários movimentos de libertação das antigas colónias portuguesas. Exato. Álvaro, nós estamos quase a terminar o nosso programa e vou desafiar o Álvaro a partilhar connosco uma citação ou um pensamento de Amílcar Cabral que tenha marcado o Álvaro ao longo destes anos, como jornalista, como também curioso, não é? Do legado de Amílcar Cabral, que com certeza é algo que o tem acompanhado de alguma forma. Eu, enquanto o Álvaro vai pensando nisso, eu devo dizer que quando estava na faculdade participei num colóquio exatamente que dizia algo que me marcou muito, que foi Cabral Camori. Portanto, Cabral não morreu, não é? Foi-se o homem, mas ficou de facto o ideal e esta vontade de que o seu pensamento seja aplicado um dia, quem sabe. E enquanto o Álvaro ainda pensa nisso, ou já tem aí a sua a citação? A cultura é um ato de libertação, a cultura é um ato de libertação, é um dos maiores conceitos que eu recolho de Amílcar Cabral. E principalmente quando dizem que nós devemos pensar com as nossas próprias cabeças. Muito obrigada, Álvaro. Foi o nosso África Agora da Voz da América sobre o legado de Amílcar Cabral. Nós voltamos para a semana e, mais uma vez, obrigado, Álvaro, por participar aqui nesta África Agora. Saúde em Foco é bem-estar, beleza, novidades. Saúde em Foco aborda temas gerais e particulares de África. Faz a ponte com especialistas que abordam temas pertinentes. Saúde em Foco, todas as semanas, aqui na Voz da América. Em momentos de mudança,
quando o mundo parece incerto e o que ouvimos não reflete o que vemos, procuramos a verdade. Quando nos é contada apenas parte da história, perdemos a confiança. Em momentos de crise, os nossos sonhos, esperanças e desejos de homem a melhor dependem de uma imprensa livre. A Voz da América traz-lhe as histórias que as pessoas se arriscam a ver. Ligamos o mundo e unimo-lo com a verdade. A Voz da América mostra-lhe o quadro completo.